Então eu quero dizer a vocês que essa cantoria, a partir deste momento, ela será dedicada à Dona Deusinha, a esposa desse meu amigo aqui, Zé Pereira. Pode falar a idade dela, não pode, Zé Pereira? Até porque Dona Deusinha, hoje, dia 9 de junho de 2013, está completando 45 aninhos. E eu gostaria que todos vocês dessem aí uma salva de palmas para minha amiga Dona Deusinha. Isso, eu achei meio pouco, né? Mas agradeço a si mesmo. Então, Dona Deusinha, parabéns. É um prazer imenso pela primeira vez aqui no restaurante do Rubão, né? Uma cantoria em seu aniversário. A gente sempre fez aqui no aniversário de Zé Pereira. E hoje, o aniversário de Dona Deusinha, a esposa, a companheira de Zé Pereira, que também é paraibana, como eu, Zé Pereira, e tanta gente boa aqui. Então, a partir desse momento, a cantoria será voltada para Dona Deusinha. Mais uma cantoria aqui no Bar do Rubão, um ambiente que já está se tornando o ponte das grandes cantorias de São Bernardo, né? Cantorias boas. Eu já vou fazendo bem umas 5, se não me engano, aqui, 4 ou 5 nesse ambiente, através de um grande amigo que os cantadores têm aqui, chamado Zé Pereira, esse cidadão que sempre promove as grandes cantorias daqui, com a colaboração de Erivaldo da Silva, que promove todo o Grande São Paulo, promove cantoria pra gente. E está mais uma vez com Zé Pereira, promovendo essa cantoria, juntamente com o Rubão e todos vocês. E para nossa alegria, hoje, Deus nos dará a permissão da gente estar aqui mais uma vez com vocês, fazendo uma grande cantoria hoje. Eu fiquei muito feliz em chegar aqui e encontrar meu amigo Iramar. Fez as maiores cantorias aqui de São Bernardo quando morava aqui. Voltou para suas origens, está em Jaguaribe, no Ceará. E hoje, visitando aqui, está com a gente. Seja bem-vindo, Iramar. Você, seu menino, está com a gente. Lá da Baixada, vem aqui Chico da Adega mais uma vez. Está com a gente. Zé do Táxi, esse caboclo, foi para o Rio de Janeiro com a gente. Ontem, voltou hoje. Graças a Deus. Todos vocês, Raimundo Castro mais uma vez com a gente, Nogueira e tanta gente boa, tantos amigos que a gente não lembra o nome de todos, gostaria de lembrar e falar em nome de todos eles, mas mais tarde, Erivaldo da Silva vem aqui e fala mais de um bocado de gente que ele lembrar, e a gente vai começar a nossa cantoria. Eu já estive aqui com Ivanildo Vila Nova, com Zé Cardoso, com Sebastião da Silva, com mais gente, Erivaldo? Não? Sebastião duas vezes, Fenelon já esteve com a gente, cantou com a gente aqui também. E hoje, com Gilberto Alves, cantador de uma geração mais nova do que a de Sebastião da Silva, talvez um ano ou dois, mas grande cantador, grande repentista, vocês vão comprovar isso daqui a pouco. E pedir a Deus que a noite seja boa, que Deus nos ajude e que a gente possa fazer um trabalho à altura que vocês merecem. Gilberto, com você. Boa noite a todos, ao nosso amigo Rubens, é o dono aqui do ambiente, o restaurante Rubão, nosso amigo Zé Pereira, Erivaldo da Silva, promovendo essa cantoria, nosso amigo Gilvan, que se encarrega de fazer o trabalho aqui de filmagem, gravação e etc. E também a todos os amigos que compareceram na cantoria de hoje, estão aqui, não vão comparecer muito mais ainda, o poeta Fenelon Dantas, por ter vindo também com a gente, trazer a gente mais tarde também participar da cantoria. E dizer a vocês que é um prazer imenso estar aqui pela segunda vez. Estive aqui a primeira vez com Zé Viola, também na promoção de Erivaldo da Silva e Zé Pereira. E hoje tive a graça de participar mais uma vez dessa noite, cantando ao lado do poeta Valdir Teles, cantador que dispensa comentário. Ele, eu sei que quando ele falou geração de Sebastião da Silva para mim, de um ano ou dois, nada mais, nada menos do que uma brincadeira, mas a gente sabe que se a gente for levar a vida tudo a sério, não tem graça, tem de brincar um pouco, tem de usar um pouco de humor. E Sebastião da Silva, um mestre da cantoria, assim como Valdir, Fenelon, Ivanildo, Moacir e outros cantadores daquela época e de hoje, que é muito bonito a gente saber que está participando, está jogando com um time, com uma seleção
que vem há décadas, não vem de uma nem duas décadas, vem de 4 a 5 décadas, cantando e encantando, mostrando o perfil original da cantoria de improviso. É isso que deixa a gente muito feliz e me faz ter a ousadia de também participar dessa seleção e jogar. Pode ser que o meu jogo, o meu trabalho não seja igual, mas vou fazer o possível para que seja pelo menos 50% parecido, já me deixa muito feliz. Sejam todos bem-vindos e obrigado a todos. Mais uma vez cantar pra quem me aprecia. Dividi hóstia de versos com todos da cantoria, onde a igreja é o mundo e a missa é a poesia. Neste meu segundo dia vou cumprir outra missão. Depois que acuso os pecados vou ganhar a comunhão. E que Deus não diz os segredos que contei na confissão. Vou voar na amplidão do jeito de um passarinho. Se o ninho não me couber, eu vou fazer outro ninho. E se não tiver quem me aqueça, o jeito é viver sozinho. Eu vou tratar com carinho cada um ouvinte presente que adora nossa viola e prestigia de repente. É bom cantar respeitando quem tanto respeita a gente. Vou buscar um continente, nem que seja bem distante. Voar como um passarinho, olhando um céu cintilante, pra ver se a nuvem dos versos me molha d'agora em diante. Mesmo sendo um visitante, meu humor não se atrasa. Faço de conta que estou na porta da minha casa, sentindo o cheiro de carne pingando em cima de brasa. Vou peneirar minha asa procurando direção. Voar por cima das nuvens, 1000 metros acima do chão. Pedir perdão dos meus erros pra Deus me dar salvação. Vou ouvir sua missão e guardar as frases de cor. Trabalhar ao seu lado até derramar suor, pra ver se o meu avião busca horizonte melhor. Vou andar ao arredor de cada um camarada, dividir meu pão com quem tá no gelo da calçada, tirar um pouco de mim e dar pra quem nasceu sem nada. Vou cumprir minha jornada, quem capricha não vacila. Atender todos aqui, desde o primeiro da fila, pra depois voltar pra casa de consciência tranquila. Eu vou é ficar na fila de Jesus Nosso Senhor, pra me ajoelhar no templo do anjo do Salvador e botar um fertilizante no canteiro do amor. Eu vou com todo rigor mostrar o que a mente cria, explicar frase por frase, transmitindo melodias, zelando a alma de quem dá valor à cantoria.
Nessa noite de poesia eu busco a prosperidade pra gente de todo nível, pessoa de toda idade. Vou beber suco dos prantos pra ver se eu mato a saudade. Mesmo com dificuldade eu vou cantar de improviso, ligar todo o maquinário de dentro do meu juízo, pegar um sono na terra e acordar no paraíso. Vou forçar o meu juízo sem achar a noite ruim, fazer verso perfumado com mais rosas do jardim, para não desagradar a quem mais confia em mim. Hoje eu quero no festim fazer uma festa bela, preparar esse cenário, me enfeitar a passarela, pra mim se dá poesia desfilar por cima dela. Numa caminhada bela onde o povo se aproxima, fazer escada de versos pra alcançar outro clima. Se os degraus não se quebrarem, Deus querendo, eu chego em cima. Também vou dedicar rima a quem nossa rima ama. Você faça o seu projeto que eu sustento o meu programa, pra satisfazer a quem já canta em cima da fama. Vou jogar água na grama e nas roseirinhas azuis, aonde tiver um ninho vou aguar os paus, e que o filho da natureza não desagrada Jesus. Vou tombar a minha cruz e revelar todo o pecado, assar meu peixe, comer e só como depois de assado, sem ter medo de quem só engole mastigado. Vou com o povo de lado mostrar o trabalho meu, uma rima sacrossanta e um verso que Deus benzeu, pra ver se a terra do santo me mostra o milagre seu. Vou buscar o geneseu das rosas virgem dos prados, confessar somente a Deus o tipo dos meus pecados, pra agradar Zé Pereira e todos os seus convidados. Vou procurar novos prados, trafegar noutro caminho, botar a hóstia na boca, beber suco em vez de vinho, pra ver se Deus é pra todos, não vai me deixar sozinho. Eu também vou beber vinho pra me esquecer do trauma, preparar o céu da rima e dar descanso à minha alma, enquanto o corpo se aquece no calor de cada palma. Vou ver se alivio a alma para cantar com prazer, abrir a boca para o mundo que quer me ouvir dizer, pra ver se a alma não foge antes da carne morrer. Hoje eu pretendo fazer na festa de Zé Pereira cantoria formidável, honrando a nossa bandeira, que é para a segunda ser melhor do que a primeira. Erivaldo e Zé Pereira, dupla que a gente acredita, eu vou falar sobre a terra e a região infinita, porque cantoria séria fica muito mais bonita. Eu vou procurar a dita sem precisar de complôs, pra ver se algum comentário positivo vem depois, de São Bernardo dos Campos abre campos pra nós dois. Vou vencer vários comprois na terra que a rima vem, se eu agradar Erivaldo e Zé Pereira também, passando no crive deles o resto está tudo bem.
dizendo: canta bem e tira fora a mini pleita. O improviso polido como uma frase perfeita, que é pra fazer jus o nome de uma propaganda feita. Hoje eu trouxe uma receita que eu sei que o povo interessa. Mostrar um trabalho bom, depois a dupla regressa, como quem monta um motor pra não folgar uma peça. Hoje o que me interessa é cantar até o fim, sem me reclamar de nada e sem apresentar pantin, que é pra não fazer vergonha quem falou bem de mim. Começamos o festim, meu verso junto do seu, meu trabalho para o povo e o seu unido ao meu. Pra preliminar da noite foi muito o que aconteceu. É tão feliz a pessoa que no trabalho confia, bota marca no que faz, bota emblema no que cria, e mais feliz é quem viaja com Jesus na companhia. Infeliz quem gera e cria, ganhando do mundo a palma, recebendo os elogios e refletindo com calma, e faz do sonho da vida o alívio da alma. É feliz quem tem a alma merecendo a salvação, quem reza sobre o rosário, quem leva a Bíblia na mão, quem tem o nome de Deus na mente e no coração. Quem faz união com tudo que Deus ordena, vira um sonheno da terra, dessa faixa tão terrena, mostrando o filme dos sonhos e revelando esta cena. Feliz quem não envenena a rosa virgem da planta, quem dá água mata a sede, quem do pão se faz a janta, e quem não procura calar a canção que a ave canta. Feliz é a mãe que canta, olhando esse ou aquele, que tira um filho do ventre e fica olhando pra ele, e faz do bico do peito todo o alimento dele. É muito feliz aquele que tem um guia de luz, que vai se deitar com Deus e se acorda com Jesus, e faz em cima do peito o santo sinal da cruz. Feliz quem crê em Jesus, que para o céu Deus convida, que joga a faca no mato pra não virar homicida, e vai buscar um rosário na matriz de Aparecida. É muito feliz na vida quem acerta e pouco erra, quem desmancha o arsenal e o artefato da guerra, e quem é paz para os semelhantes que habitam em cima da terra. Muito feliz quem não erra e todo o seu plano traduz, ao invés de ferir os outros, vai carregando uma cruz e alugando um edifício pra morar junto a Jesus. Quem traduz a missão que a Bíblia ensina, quem começa com coragem, com mais coragem termina, respeitando o semelhante e a providência divina. Feliz o ente que ensina o que de nada sabia, que toma o mundo por base, respeita Deus como guia. Deus não ajuda o vivente que destrói o que ele cria.
É feliz a mãe que cria o seu filhinho querido. Gera e pra não abortá-lo, não lhe gere um comprimido. E nem quer que o lixo tome esse seu recém-nascido. Feliz e reconhecido quem levanta essa bandeira. Até sentei um centavo entre as dobras da carteira. Se ajoelha, pensa em Deus e é feliz a vida inteira. É feliz a mãe solteira que fecha a porta e se some. Se vende por qualquer preço sem se importar com o nome. Mas traz a feira pra casa pra o filho não passar fome. É feliz a mãe sem nome que abandona os apogeus. Divide a carne na cama com todos os clientes seus. E que às vezes a carne é suja e a alma é limpa pra Deus. São infelizes ateus que comungam em consequência. Respeita os caprichos da divina providência. E quando falam, relincham e discursam sem consciência. Feliz quem tá na frequência do santo verbo encarnado. Respeita o chão onde pisa e é por Deus abençoado. Quem tem pecado não pode julgar quem gera pecado. Será bem-aventurado quem possui compreensão, quem abraça o seu rival, quem perdoa o seu irmão e quem não tem ódio guardado por dentro do coração. Eu fico na confusão, às vezes sem entender. Se tem Deus e Ele é justo, que tudo pode fazer. Porque um estrói a grana e outro vive sem comer. Feliz quem tem o poder só pra promover o bem. Quem faz o favor àquele também nem olha pra quem. E quem tem o poder na mão sem humilhar a ninguém. Eu pergunto a Deus também, que é a voz abençoada. Deus, se puder, me responda mesmo essa pergunta errada. Porque um enxerga tanto e outro não enxerga nada. Feliz a mulher casada que tanto tem padecido. Sem dinheiro pra um batom, pra um calçado ou pra um vestido. Mas não se atira no mundo para trair seu marido. Eu pergunto ao prometido, dono de toda a expansão. Por que num canto tem água que causa uma inundação? E passa dois ou três anos sem chover no meu sertão. Feliz é o cidadão que nunca trabalha à toa. Sabe fazer amizade, se une com gente boa. E o que não quiser pra si, não dá pra outra pessoa. Pergunta a Deus em pessoa, nosso Cristo de Adonai. Por que um pai gera um filho pra ir pra onde ele vai? E outra filha toma droga, se prepara e mata o pai. É muito feliz o pai que vence todo empecilho. Ensina o filho a andar em cima do certo trilho. Mas não quer ver um alguém e desmoralizar seu filho. Porque a mãe tem um filho para criar com capricho. Outra tem, mas abandona, triste do jeito de um bicho. E a outra arranca do ventre e bota na lata do lixo. É feliz quem tira um bicho das garras da decadência. Quem respeita a natureza, quem adora a providência. E quem zela a pedra da flor por amor à inocência. Porque um tem consciência e faz da vida um esporte. Um nasce
só pra amar, outro pra praticar morte. Será que é culpa dele ou é desígnio da sorte? É bem feliz quem tem sorte, não conduz a falsidade, que ajuda o necessitado, se gostar é de amizade. Um desse pode dizer que possui felicidade. Um morre na claridade e o outro na noite escura. Um rodeado de amigos, o outro sem cobertura. Será que é ordem de Deus ou é ele que procura? É feliz a criatura que a Bíblia sempre acredita, que quer fazer uma casa santa, bondosa e bendita, mas pode encontrar o céu na própria casa que habita. Será que a esmola dita prejudica o cliente? Que esmola não salva a alma no céu do onipotente, mas salva a fome daquele que recebeu de presente. É muito feliz o crente que não critica o ralé, que em nome de Jesus não vai explorar a fé, querendo falar do céu sem saber nem como é. Será que na Santa Sé se ama o Santo Cordeiro? Será que o mundo é pra todo, do mais caro ao mais puteiro? Ou é feito só pra aqueles que são ricos de dinheiro? É tão feliz o guerreiro que tem Jesus no seu plano, que batalha sem ter medo e que luta sem desengano, sem fazer carnificina e sem derramar sangue humano. Será que Deus marca o ano da pessoa se acabar? A gente sabe num sonho, mas fica sem revelar. Ou Deus manda de surpresa pra ninguém desanimar. Povo nordestino que daqui virou freguês, eu lembro o êxodo rural da terra do camponês, que o sertão não merecia viver longe de vocês. Uma coisa muito errada, trouxe o pessoal do sítio e deixou a cidade inchada, pra ver a zona rural ficar mais desabitada. Quando eu vejo uma morada sem porta e sem taramela, dando cupim na madeira e o morcego na janela, e eu lembro a falta que o dono tá fazendo dentro dela. Vendo uma casa singela que já serviu de aconchego, eu lembro que o dono dela se aperreou sem sossego e partiu atrás de três coisas: de pão, salário e emprego. Vendo a casa como cego e corujas no ambiente, um pote velho quebrado no canto de um ambiente, eu lembro que ele matou a sede de muita gente. Vendo num triste ambiente, me recorda o padecer de um nordestino pequeno procurando o que fazer, que abandonou sua terra e que tanto quis sem querer. Vendo uma casa pendei onde mais ninguém se anima, e a cama velha de couro desbotada pelo clima, lembra as centenas de noites que os donos dormiram em cima.
O que mais me desanima é encontrar num sertão uma casa abandonada na mais triste solidão, que o dono fechou a porta e partiu em busca de pão. Eu vendo lá no oitão de uma casinha singela a balança abandonada com a madeira amarela. Lembro os sacos de algodão que foram pesados nela. O meu choro vem à goela quando eu passo por inteiro. Vejo casa abandonada no Nordeste brasileiro, que o dono veio pra cá ser servente de pedreiro. Quando eu chego no terreiro de uma velha moradia, um chiqueiro sem galinha e o curral da vacaria, e por lembrança barroca onde o cachorro dormia. Aumenta a minha agonia quando penso em visitar. Vejo casa abandonada, faltando quem lhe ocupar. E quem partiu pra matar a fome, quem queria lhe matar. Eu quando encontro um lar que tá longe do seu povo, sem galinha no terreiro e a prateleira sem ovo, se o dono fosse emotivo, voltava pra lá de novo. Choro quando vejo o povo lembrando a sorte mesquinha, muito mais tristonha eu vejo aquela triste casinha que parecia meu pai e a minha mãe sendo minha. Quando eu chego na casinha que foi o meu aposento, vejo a sela do cavalo e a cangalha do jumento, que eles trabalharam mais, mas eu vi o sofrimento. Aumenta o meu sofrimento quando vejo um bangalô que o dono com sacrifício fez e lhe abandonou, que quis oportunidade e a mão do tempo negou. Vendo a casa de vovô onde foi seu ambiente, e o caco de torra-tripa encostado no batente, eu lembro as vezes que mãe torrava tripa pra gente. Eu fico muito doente quando vejo num terreiro um carro de boi quebrado debaixo do juazeiro, e o carreiro foi embora sem emprego e sem dinheiro. Quando eu chego no terreiro da casa no abandono, que vejo só os morcegos e as corujas no trono, digo, será que eles lembram que aqui já teve dono? Eu lamento o abandono daquela pobre casinha, de quem deixou sua terra e se despediu da vizinha, e buscou oportunidade porque seu berço não tinha. Quando eu chego na casinha que mamãe morou outrora, meu, minha boca ao invés de rir, apenas meu olho chora. Rezo um texto ajoelhado, me levanto e venho embora. Fora sentindo tanta agonia, quando eu vejo o casebre que serviu de moradia naquela infância passada que eu muito feliz vivia. Eu vou na moradia que o tempo agora corrói, que a ventania balança e que o tempo ingrato destrói. Aí eu volto sabendo o quanto a saudade dói. Também minha alma dói
dói muito mais o coração quando vejo um nordestino abandonando o seu chão, sendo expulso pela seca e a força da precisão. Quando eu vou no casarão que mamãe foi a rainha, lembro o chiqueiro dos bodes e o curral sem galinha, que o inventário do tempo levou tudo que ela tinha. Eu choro vendo a casinha que serviu de residência pra quem recebeu esmola numa frente de emergência e teve de sair de lá porque faltou assistência. Quando eu vou na residência que foi minha casa outrora, vejo o fantasma dos anos que na parede se escora, molho os tijolos de lágrima, me despeço e venho embora. Minha alma também chora, meu coração fica estreito. Assisti a retirada de um trabalhador doente que fiz ficar no seu chão, pelejou, não teve jeito. Quando eu vou naquele leito que fui moleque distinto, que não vejo os bacurins e nem a galinha de pinto, meu Deus, será que o seu dono terá sentindo o que eu sinto? Eu muita saudade sinto, vem do Nordeste é tão sertanejo, cortar a cana para ganhar cobre, pra usineiro fica rico e ele fica mais pobre. Quando eu vou na casa nobre que foi o meu aposento, dá vontade de dizer, olhando o seu sofrimento, ficar sozinho eu não quero e ir embora eu não aguento. Vejo o sertão e lamento e fico triste meditando, vendo a fogueira do sol, toda a terra esturricando, a pastagem toda seca e o gado se acabando. Eu sempre choro voltando ao meu rancho nordestino e piso em cima do rastro que eu fiz quando pequenino, porque meu rastro de hoje não é mais o de menino. Mais triste é ver um menino saindo da fazendola, uma bacia na mão pedindo um pão por esmola, que o pai não tem condição de botá-lo na escola. E naquela fazendola onde mamãe habitava, vejo os tacos da taboca dos fogos que pai soltava, quando mãe tinha um menino do foguetão que voava. Onde foi pai, onde fava, hoje a crise é quem consome. Onde existia fartura, hoje a gente lembra o nome, que ao invés de alegria tem desolação e fome. Aquela casa sem nome que foi minha moradia, aonde os pintos piavam, hoje a coruja é quem pia, e os morcegos fazendo abrigo na caibraria. A antiga moradia que vivi antigamente, até um retrato meu que eu tirei ainda inocente, quando fui olhar a foto tava muito diferente. Aquele meu ambiente com o tempo transformou-se, e aquela tipóia velha da minha infância tão doce, o tempo comeu os punhos e o fundo dela rasgou-se. Minha alegria acabou-se naquela casa singela, quando eu vi mamãe querida segurando a última vela, me despedi dos meus manos, nunca mais passei por ela. Vendo a casinha singela, sem ninguém mais dar aprovo, ah, se Jesus permitisse eu ser criança de novo, para brincar no terreiro e soltar graças pra meu povo.
Choro quando vejo o povo mudar sua diretriz, viajar num pau de arara para o sudeste do país. Compra passagem fiado pra ver se fica feliz. Vendo o ranchinho feliz e que os meus pais foram fregueses, dá vontade de pedir pra voltar lá outras vezes, mas Deus não permite a gente viver dos nobres ingleses. Não vejo mais camponeses na debulha de feijão, assistir fogo de broca como já vi no sertão, e cabra pegando disputa na cata de algodão. Onde eu escutei cacão naquela propriedade, Louro Batista cantando ainda na mocidade. Se nunca mais eu ver isso, eu vou morrer de saudade. É triste, mas é verdade, nossos prantos são constantes. As crises são massacradas, os sóis são tão causticantes, e o Nordeste nunca mais vai ser o que já foi antes. Os cantadores gigantes lá cantavam o dia inteiro, o burro velho de Pinto amarrado no terreiro, e a plateia gritando viva Pinto do Monteiro. O Nordeste brasileiro, quem recorda ainda chora. Teve gente que criou-se de lá, também veio embora para a terra São Paulina pra ver se a vida melhora. Naquela casa de outrora se fazia festa bela, onde o matuto dançava quadrilha com a donzela, e o suor dele pingando na barra da saia dela. Festa junina era bela no tempo de antigamente, onde tinha um pau de sebo e um menino inocente. Se ele alcançasse em cima, tinha nota de presente. Aquele terreiro quente, meus banhos de chafariz, eu doente, amurrinhado, e mãe dando chá de raiz. Se eu vivesse isso de novo, eu morreria feliz. No sertão do meu país, as farras tinham alegria. Era no fundo da jarra que a brama ficava fria, e o forró do pé de serra parava no outro dia. Meu pai saía da cidade à tardezinha, mamãe dividia os pães com a família todinha, que podia não vir nada, mas o pão da gente vinha. Só com ovo de galinha minha mãe fazia feira, e eu pegava os preais sozinho na capoeira. E minha vida foi assim, nunca foi de outra maneira. Mas um cabra de primeira que gosta de cantorias, que é natural lá de Tenente Ananias, a terra que é banhada pelo véu das poesias. Sei que Tenente Ananias fica distante dos Andes, mais perto da Pau dos Ferros e de Rafael Fernandes, a terra que só gerou rimas de poetas grandes. Alto igual pico dos Andes, conheço a terra todinha, aonde a família Alves da cidade foi vizinha, e foi dona do minério maior que a cidade tinha. Fica vizinha, gosto daquele
setor, de cidade pequenina e centro de interior, é berço de cantoria e cenário de cantador. Quem Ginaldo é o doutor que da cidade é freguês, trabalha por o seu povo e defende o camponês, e Baz é sua esposa prefeita mais de uma vez. Também sou freguês, conheço a faixa terrena. São Miguel é muito alta, já vem, a veia é pequena, mas o tipo da cidade, quem for por ser, vale a pena. Eu conheço e vale a pena andar naquele apogeu. Lá é tenente Ananias, um tenente que morreu, e o poço do açude onde Zé Monte nasceu. Tenente que aprendeu da polícia o regimento, mas morreu sendo tenente, nunca chegou a sargento, mas o nome da cidade preserva o seu documento. Cantei lá mais de um momento, terra que se tem ciúme, tem mais a barragem grande que a água aumenta o volume. A mina é águas marinas e o comércio é o perfume. Rio Grande tem volume que pra mim vale ouro em pó. O sal que a gente come se produz em Mossoró, e a carne de sol gostosa se prepara em Caicó. Eu conheço aquele pó lá no Rio Grande está. É perto de Major Salles, vizinho do Paraná. E tem Valdeci Roberto, que é o cantador de lá. João Câmara ainda está na pior situação, devido ao abalo sísmico que tem lá na região. Lá tem mais tremor de terra do que tem lá no Japão. Eu conheço a região, é bela comunidade, desde o poço do açude a toda propriedade, aonde a família Monte domina a comunidade. Currais Novos, a cidade, ainda tenho o prazer de visitar Currais Novos, que é para poder dizer, foi um prazer em chegar e muito maior em conhecer. Mas se você quer rever o Rio Grande moderno, vamos agora a Natal, que a cidade troca o terno, terra de Câmara Cascudo e da Barreira do Inferno. O Rio Grande é moderno, vou começar por Patu, Natal capital bonita que eu conheço a olho nu, olhando as dunas de areias que tem em Genipabu. Além de Genipabu, vou mais dizer pra você, Natal é cartão postal, merece até um cachê, seu time são o América, Alecrim e ABC. Posso ganhar um cachê para melhorar de sorte, posso deixar a lagoa, me embarcar em um transporte, mas se for pra residir no Rio Grande do Norte. Natal é terra tão forte, de petróleo é um celeiro, e perto de Genipabu ainda tem um cajueiro, que foi o que mais cresceu no Nordeste brasileiro. É bonito o restaurante, quem vem a esse lugar, quem afina uma viola tem o prazer de cantar. Quem só vive
Deus com ele colabora. É igualmente um palhaço, tem horas que ri e chora, guarda tristeza por dentro e mostra alegrias por fora. Por isso nós dois agora garantimos a estreia, mostramos a São Bernardo o nosso banco de ideia. Nossa cantoria tá certo ao nível da plateia. Quem canta tem a colmeia, que quem olha se abrilhanta. Tem o mel da poesia, que é feito com rosa santa. Mas Deus só dá esse ponto no juízo de quem canta. Sei que a folha é da planta, sei que o ouro é do minério. O homem nasce da reza e a reza traz o mistério. Mas a cantoria fica dentro do nosso critério. O verso tem um minério que quem acha bate palma. Tem a cor do arco-íris que se a gente olhar com calma sempre encandeia os olhos e mata as dores da alma. O aplauso vem da palma do povo que está presente. Da mesma forma que a água vem descendo ao afluente, a química vem de Jesus e o mecanismo é da gente. Mesmo o poeta é vivente que quando canta concorre. Quando acerta o povo aplaude, quando erra alguém socorre. Quando nasce ganha o mundo e só para depois que morre. Quando esfria toma um porre pra ganhar velocidade. Quando brinca é um com o outro e quando canta é de verdade. Quando é talento é famoso e se morrer vira saudade. Cantar é ansiedade na matéria de alguém. E o coração é o membro que toda pessoa tem. Que no nível das pancadas mostra se ama e quer bem. Quando se expressa é bem com toda diplomacia. Quando vai para o ambiente conhece a categoria e valoriza as criaturas que entendem cantoria. Quem canta Deus auxilia até perfume de flor. Seu pensamento é um dínimo, a cabeça é um motor. E o crânio gera da forma de ar refrigerador. Quando sofre é por amor e quando aprende é na escola. Que cantador é um ave presa dentro da gaiola. E seus sentimentos são presos no bojo de uma viola. Quem só vive de viola e é Deus quem lhe auxilia. Tá na treva, Deus careia, se perde um anjo lhe guia. Deus não gera antes da hora e nem lhe mata antes do dia. Sua roça é cantoria, improviso é sua empreita. Sua tarefa é cumprida, a missão não é estreita. E aonde o povo pagar, garante a sua colheita. Quem canta tem uma empreita de versos sentimentais. Tem um que galopa muito e outro que é fraco demais. E diante os olhos de Cristo todos nós somos iguais. Quando luta é pela paz e quando improvisa é sonhando. Quando capricha nas rimas pra não cantar apelando. E às vezes acertam 12 cantando de vez em quando. Quem canta vive sonhando o que o mundo justifica. Deus não querendo ele para, Deus ajudando ele rica. Quando morre a terra come, mas a fama dele fica. Herdeiro
da fonte rica, que a mão de Deus irriga. Enquanto é vivo, trabalha, e quando morre, se desliga. Deixa saudade pra quem quis ouvir sua cantiga. Quem canta às vezes não liga o valor quando se some. Sofrimento grande, mas às vezes ele consome tudo que Deus lhe ordena e o poder que a terra come. Cantador possui um nome de artista extraordinário. Não visita a faculdade, nem é universitário. E universidade não mede o seu questionário. Possui no imaginário letras do melhor programa. Se tá longe, o povo aplaude. Quando morre, Deus lhe chama. E nem a sepultura come o alicerce da fama. O improviso é a fama, a arte é o seu reduto. Quando canta é um doutor, e quando fala é um matuto. E depois que afina a viola, se transforma num minuto. Eu mesmo fui um matuto que me criei no Muquem. Comecei cantando ruim e hoje estou cantando bem. Fui ajudado por muitos, mas já ajudei também. Sei que o repentista é quem deixa a sua história feita. Um celeiro de cultura que só Deus dá a colheita. É o semi-analfabeto que a faculdade respeita. Quem canta tem uma empreita, e quem cumpre Deus não castiga. Quem com o ódio se afasta, e quem com o puro se liga. Eu ajudo a quem merece, desprezo quem me castiga. Se falar na Grécia Antiga, revela toda a verdade. E quando canta é caprichando dentro da moralidade. Então o povo sentiu o nível da sua capacidade. Comecei com pouca idade dentro das zonas rurais. Abraçado pelo povo e estimado pros meus pais. Eu só não faço arrudilha se o pote pesar demais. O repentista é capaz de descobrir uma mina, de atingir os mistérios da providência divina. Não domina o universo, mas se a viola domina. Se cantar foi minha sina, Deus me ajudou a ser poeta. Eu acertei meu caminho e atingi a minha meta. Quando sobra eu guardo um pouco, e quando falta ele completa. Eu acho que o poeta é um banco de potência. É um aluno formado nas aulas da providência. Um cientista que pode voar além da ciência. Deus me deu inteligência e me ensinou essa estrada. Para cantar de improviso da noite pra madrugada. Mas não passa em minha goela uma frase enferrujada. A ciência é avançada, faz peça de toda cor. Pode clonar uma ovelha, pode clonar uma flor. Duvido é que ela clone o crânio de um cantador. Todo verso cheira a flor quando começa a nascer. A boca funcionando pra de repente aparecer. Foi assim que eu fiz meu nome, é assim que eu vou viver. Quem é poeta é pra ser uma mente muito rica. O que o pensamento cria, a sua boca publica. E se alimenta com os sonhos do que a mente fabrica. Nessa poesia rica, qualquer batalha eu enfrento. Canto em pé, canto sentado e às vezes mudo de assento. Mas quando eu não puder mais, guardo o pino e me aposento. Cantador tem conhecimento de uma estética diferente. Sem se formar, ele pode tornar-se polivalente. E seu material é grande, não cabe no continente. Eu vivo de
diariamente sem ter meu planeta pago. Se o pessoal chama eu venho, onde eu canto eu me destaco. Quando falta eu peço ao outro e quando sobra ajuda ao fraco. Seja forte ou seja fraco, irreventista tem valor. Seja velho ou seja novo, seja de cor ou sem cor, que seja o que ele seja, não passa do cantador. Eu sou poeta e doutor no mundo da profissão. Quando eu olho para os céus e Jesus me pega na mão, porque na clínica dos versos eu virei cirurgião. Sempre em cada discursão, sempre tenho combatido e tenho dito que o poeta é mais um gênio sabido, pra ver se a arte alcança o seu lugar merecido. Olha, eu nasci decidido, porque a fama é antiga, a plateia me aplaude, a minha turma é amiga. Quem me odia me esqueça, quem me inveja que me siga. É bela a nossa cantiga, você é um erudito. Para quem é pequenino, eu posso tornar-me um mito. Deixo eu e diga nós, quem é muito mais bonito. Eu também já virei mito nas estradas do sertão, de um ir recebendo sim, do outro ir recebendo não. E os desafetos não fazem eu deixar a profissão. Dois amigos que gostam de violeiro, Erivaldo e Zé Pereira, que nos versos dão tempero. Um da cidade Sorriso e outro nascido em Monteiro. Nasceu em Sousa, onde a região é quente, que rastros dos dinossauros lhe marcaram antigamente. Todos do chão do repente, por isso eu aqui consinto, um bebendo poesia, outro de versos faminto. Um do chão dos dinossauros, outro da terra de Pinto. Os dois estão no recinto com as graças do Rabi. Um é filho do sertão e o outro do Cariri. Pra nossa felicidade se encontrarão aqui. Um é lá do Cariri, outro de Sousa tem trilho. Um da planície sertão e outro da terra do filho. Um da terra de Maris e outro da de Jansenfilho. Que Zé de Sousa tem brilho, sei que o repentista diz. Como você disse agora, Sousa pertence a Maris e a cidade de Monteiro, a Jansen, Pinto e Diniz. Cada qual que é feliz, cada um na sua sé. Um é da família Estrela, outro perto de Sumé. Um de colo de menina e outro de Flávio José. Um é casado de fé e o outro não tem esposa. Um nasceu lá em Monteiro, o outro criou-se em Sousa. Mas os dois pra ser felizes não precisam tanta coisa. Eu vou de Monteiro a Sousa dizer tudo que está. Do Cariri pra o sertão, unidos de lá pra cá. Um perto de São Gonçalo e outro de Jabitacá. Um de lá, outro de cá, quem eu conheço
conheço as entranhas. Um rio é Paraíba, o outro rio é Piranhas. São pessoas conhecidas, não poderão ser estranhas. Um ao outro acompanha, se um pergunta, o outro diz: Zé Pereira vive bem, já era e o Raul é feliz. Um é da terra de Nilo e outro é do chão de Mari. José Pereira é feliz, mostrando o homem que é. Pombal perto de Paulista, porque conheço de pé. E Monteiro é o Cariri, quem é próximo disso, né? Eu conheço os dois com fé e dos dois eu entendo a ginga. Um nasceu na terra plana, outro perto da Caatinga. Um no chão de João Estrela e outro de Carlos Batista. Aonde o prato do vida em Sousa, terra sagrada. Monteiro é a terra seca, pelo verão castigada. Porém Sousa é diferente, tem água e é irrigada. É a terra abençoada onde Zé nasceu um dia. Já na terra de Erivaldo o tempero é cantoria. Um na cidade sorriso e outro no chão da poesia. Monteiro tem cantoria, vaquejada e desafio. Já a cidade de Sousa, irrigação e plantio. De uma pra outra terra merece muito elogio. Em cada um eu confio, por isso agora falei. Até nos sítios dos dois eu agora imaginei. O de Erivaldo é e o Mina, já o de Zé eu não sei. Riacho, sei que eu sei que o nome eu marquei na ata. Já a cidade Monteiro, quem é vizinha da Prata, vizinha de Ouro Velho, de dizer ninguém me pata. Que valem mais do que prata, eu me lembrei dessa vez. Um já trabalhou na roça, o outro foi camponês. O certo é que os cantadores já devem muito a você. São dois, mas valem por três devido à categoria. Erivaldo ama viola, José repente aprecia. E eles são os dois padrinhos da festa da cantoria. Os dois me dão alegria quando estão na minha fé. Até numa cantoria, um sentado e outro em pé. O pai de Erivaldo é Jaime, diz é, eu não sei quem é. Eu gosto muito de Zé, um exímio cidadão. Zé tem a vista sadia, tem a perfeita visão. Já o Erivaldo enxerga com os olhos do coração. Erivaldo é meu irmão e no Cariri nasceu. Zé não nasceu de mamãe, mas virou um irmão meu. Parece até que o meu sangue se misturou com o seu. Sei que essa dupla nasceu na terra que tem imagem, onde a paisagem da seca transforma toda a paisagem. Mas os nomes dos dois homens merecem muita homenagem. Eu só fiz essa homenagem que a dupla se dispôs. Eu há tempo que queria dessa homenagem para os dois. Hoje eu não podia mais deixar isso para depois. Eu olho para todos dois e sem precisar fazer teste. Um mora na zona sul e o outro na zona leste. Mas não esquece os costumes da cultura do Nordeste. Nem precisa fazer teste que nenhum dos dois é ruim. Uns estão perto de você e batem palma pra mim. Um morando em São Bernardo e o outro no Itaim.
que mora em Itaí gosta do que a gente diz. E o que São Bernardo mora, quando me ouve, pede bis. E é com uma dupla dessa que cantador é feliz. Pra eles canto feliz com trabalho e com valor, porque pela poesia eles têm legítimo amor. E são padrinhos e amigos e irmãos de ganador. Zé é patrocinador, Zé dos livros da derrota. Já é Divaldo, empresta dinheiro e é agiota. Mas no quesito da arte, todos dois têm 10 na nota. Erivaldo é 10 na nota e é solteiro ainda, é rapaz. Zé um dia me achou chato, isso foi tempos atrás. Que aquilo que o tempo enterra não se arranca nunca mais. Há poucos meses atrás eu cantei a vez primeira ao lado de Zé Viola, uma águia brasileira. E hoje com Valdir eu canto pra Eri e Zé Pereira. Para a dupla verdadeira, pra mim essa dupla é X. Eu fiz essa homenagem para a dupla ser feliz. Vocês mereciam mais, mas o que eu podia fiz. Com eles fico feliz nesse meu divertimento. Gosto de um e de outro, lamentar eu lá em lamento. Pode chamar, puxa o saco, que é feio, mas eu aguento. Se eu pudesse no momento do meu dia derradeiro, eu dividia meu corpo desse pobre violeiro. Enterrava um taco em Souza e outro pedaço em Monteiro. Um se criou no celeiro que tem plantação de arroz, o outro na vaquejada de cavalo bravo e bois. E todos cantadores devem favores pra todos dois. Por isso eu cantei pros dois, dessa maneira eu prossigo. Sem Erivaldo eu não presto, sem Zé Pereira eu não sigo. Erivaldo é meu patrão e Zé Pereira é meu amigo. E todos dois sou amigo, de lhe afirmar lhe garanto. Erivaldo é o meu anjo, Zé Pereira é o meu santo. Sem Erivaldo eu não chego e sem Zé Pereira eu não canto. Erivaldo nesse canto já provou, sou mais do show. Já Zé Pereira também, a repetista ajudou. Sem vocês eu não seria a metade do que sou. Muito obrigado, dou a voltar ao endereço. Que essas duas criaturas faz tempo que eu conheço. Sem Erivaldo eu não ganho e sem Zé Pereira eu não cresço. Erivaldo eu nem mereço o que ele pode fazer, mas eu cantava para os dois e sem a cair dessa forma, sem faltar o que dizer. Eles dois me dão prazer, gera um momento risonho. Ao lado de um e outro não tem momento medonho. Sem Erivaldo eu não deito e sem Zé Pereira eu não sonho. Eu agora me transponho numa noite verdadeira. Eu vou fazer duas hostes de cultura brasileira. Dá uma pra Erivaldo e outra pra José Pereira. Erivaldo e Zé Pereira, nomes que não me equivoco. Todos dois na minha frente, os nomes deles eu foco. Sem Zé Pereira eu não sento e sem Erivaldo eu não toco. Eu por eles sou devoto e não acho nenhum ruim. Se vocês morrerem antes, eu peço pra levar fim. Que quando morre um amigo, morre um pedaço de mim. Valeu, gente. Eu quero pedir perdão a vocês. A gente frisou um baião só em cima de Erivaldo Zé Pereira. Não é menosprezando ninguém que está aqui. Vocês, para mim, todos valem por igual.
é devido à promoção das cantorias daqui, que sempre tem a promoção de Erivaldo e Zé Pereira, que convidam vocês, que divulgam, que trazem os cantadores. E não sintam, nenhum de vocês sinta-se menos prezado, porque a gente gosta de vocês e considera da mesma maneira. É porque Valdir puxou o assunto aí de Zé Pereira e Erivaldo, e a gente é assim, quando um puxa o assunto, o outro tem de obedecer. Nem que se prejudique, mas tem de obedecer. Mas vocês sintam-se também homenageados da forma de Zé Pereira e Erivaldo da Silva. Vocês merecem os nossos aplausos e os aplausos de todos vocês que aqui estão. Obrigado. Faço é criar todo dia, pra que serve a melodia? É para a afinação. E para que serve a canção? Para o poema ser cantado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Velocidade, toda carreira termina, porque a nuvem neblina, devido à transformação. E quem é que liga o trovão? É a mão do Pai Sagrado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Dentro do fundo do peito, quem faz negócio mal feito, quem faz o certo ignora. Por que é que o velho chora, guardando recordação? E onde dói a solidão, onde o cara é desprezado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. De gente, torar a carne no dente, pra antropófago é normal. Lei que rege o marginal é sempre a da contramão. Será que tem solução? Isso é falha do Estado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. E a seleção brasileira amanhã enfrenta a França, será que tem confiança? Honrar a chuteira, é verdade ou brincadeira? Eu temo decepção, vale uma competição. Tem gente, tem povo desanimado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Neymar,
está feliz. É o 10 que ele mais quis. Dizem que sabe jogar. Foi 11, mandou trocar. Que o 10 é do campeão. Ele é 10 da seleção. E Pelé usou no passado. Se é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Contra a redução da pena, eu mesmo sou a favor. O sujeito infrator, o jovem ninguém condena. Quem na droga se aliena merece condenação. E quem mata sem precisão merece viver trancado. Isso é quadrão perguntar, isso é responder quadrão. Natal. O que vejo é propaganda. É porque a lei é branda. Merecia ser normal. Pra que soltar marginal? Onde falta cidadão? Se o que sai não volta não. Entra torto e sai errado. Isso é quadrão perguntado. Isso é responder quadrão. Lá no Rio de Janeiro pacificado, bandido atira em soldado, como houve no cruzeiro, onde a droga dá dinheiro. Tem crime e evolução, envergonhando a nação e assassinando soldado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. De Nínive foi um profeta. E a sua primeira meta, a situação foi feia, foi deixá-la na areia pra ganhar a salvação. Foi Deus que deu proteção para ele ser lançado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Quem casou-se com Raquel, Jacó com Raquel e Lia, mas a quem Jacó queria? Raquel na lua de mel. Labão foi infiel. Sara foi sem solução. Que a ganância de Labão fez ele sacrificado. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Personagem. Foi da pirâmide uma imagem. Ah, é história de fé. Calvino e fé.
vez o pé. Kelf também fez razão. Foi no Egito seu chão. As pirâmides do passado. Cê é quadrão perguntado e cê responde quadrão. Onde fica o Rio Nilo? Rio Nilo é no Egito. Diga se é feio ou bonito. É chão de um povo tranquilo. De lá qual é o estilo? É de que a região mas fizeram irrigação. Cortejando no passado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Em Paris, na França ele tem raiz. Quem for conhecer vale a pena. Em morte em força plena, onde deu-se a colisão, a Antuérpia cobre o chão. Por onde o Sena é banhado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Danúbio, o que quer dizer? Outro rio valoroso, que na história é famoso, caudaloso e tem poder. É bom pra sobreviver. De pesca e navegação, tem quilômetros navegados. Isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Tem muita gente lá fora ouvindo a nossa peleja. Gente que lembre de pinga, de tira, gosto e cerveja. Tão se lembrando da farra e esquecendo da bandeja. Mas é bom que a gente veja que esse povo é sadio. Quando eu venho a São Bernardo, eu nesse povo confio, que esse povo me paga sem precisar de elogio. Não tô cantando elogio e é bom que um apelo eu faça pra o povo comparecer, pra cantiga ser de raça, que 10 não vão me pagar e 90 assistir de graça. Tem muita gente na praça, um ouvindo outro caçoa. Já recebi pagamento quase de toda pessoa, que aqui no Bar do Rubão só dá cantoria boa. Mas é que a minha pessoa quer um passado maior, quer um futuro maior. Já o que é passado pra mim foi um período menor. E quem acredita na sorte quer uma vida melhor. Aqui eu tô ao redor de uma plateia sadia, que o povo diz é Pereira, que Erivaldo confia. E é hoje a melhor plateia pra se fazer cantoria. Mas é Pereira queria me dizer o que tanto louvo.
disse assim: Gilberto Alves, seu material é novo, mas deu um grito de alerta pra despertar esse povo. Olha, eu gosto desse povo que a poesia adora. E agora, dona Deusinha entrou no salão agora, ao lado do seu filho e pertinho da sua nora. Dona Deusinha, senhora rica de dignidade, ao lado de Zé Pereira, a sua cara metade, o príncipe do seu reinado e o Deus da felicidade. Vou parar com brevidade o meu baião, com certeza. E Erivaldo vai falar: se levante dessa mesa, porque você não falando, a festa perde a beleza. Erivaldo traz surpresa pra essa noite animada. Se levante, Erivaldo, tome conta da bancada. Você é o locutor e ainda não falo nada. Erivaldo, camarada, escute essa propaganda. Eu sou seu amigo e vim fazer o que você manda. Você é meu cicerone, onde Valde Teles anda. Erivaldo é quem comanda, que tem conhecimento infindo. Foi quem convidou o povo pra esse ambiente lindo. Sem ele, José Pereira, pra que eu não tinha vindo. Eu podia até ter vindo cantar no mesmo arredor. Se Erivaldo não tem vindo ouvir derramar suor, eu podia vir sem ele, mas a festa era menor. Ele quem pensou melhor e José Pereira agiu certo. Disse: chame Valde Teles para duplar com Gilberto. E aquela dupla cantando encontrou horizonte aberto. Quando eu vim já cheguei certo que a festa tinha grandeza. Erivaldo já me achou jantando naquela mesa, agradecendo aos homens, a Deus e à natureza. Erivaldo com certeza nasceu pra ser gente boa. Gosta do som da viola e da garganta e quem ecoa. Ama a minha cantoria e gosta da minha pessoa. Hoje eu vim com uma pessoa que vem das zonas do mato. Vim dar um abraço em Moura, em Paraíba e Nonato. Que é pra o povo não dizer que esse repentista é chato. Você tem imediato quem perdoa quando erra. Tem gente lá do seu chão e o filho do pé de serra. Eu não vejo um conterrâneo pra defender minha terra. Já Moreira vem da terra que eu conheço a aldeia. A terra dele não é minha porque é alheia. Quando eu não vejo da minha, defendo da terra alheia. A situação tá feia, mas nem penso em desalinho. Se me faltar conterrâneo pra palmilhar meu caminho, boto a espada na mão e defendo a terra sozinho. Iramá já foi vizinho aqui dessa região. Hoje está em Jaguaribe, seu verdadeiro torrão. Foi, mas levou São Bernardo dentro do seu coração. Se não chegar um irmão pra vir me ajudar também, com a
cara e a coragem. Enfrento tudo que vem. E que quem nasce pra lutar não espera por ninguém. Raimundo Castro está bem, outra pessoa de linha. Meu amigo Zé do Táxis, parece até que adivinha. Chico da Tega, Erivaldo, Carmelita, a festa é minha. Tem sua turma todinha, conhecido e parentela. Já vi que eu fiz a casa, coloquei porta e janela. Por me faltar companhia, eu vou residir triste nela. Pois fale na clientela que houve a noite todinha. Fale em Donati e Moura, que é dois cidadãos de linha. Erivaldo Zé Pereira, seu filho e dona Deusinha. Jaqueta, região minha, não tem rio nem canoas. Tá faltando o conterrâneo do meu chão das Alagoas. É o jeito eu me virar com essas suas pessoas. Veio mais de uma pessoa nessa noite favorita. Tem Adriana e Andréia e tem sua mãe Carmelita. Que eu nem sei dizer das três a que nasceu mais bonita. Tem gente que lhe acredita, você representa bem. Como lá da minha terra, cá se não vejo ninguém. Baixo a vista, encaro a luta e pretendo lutar também. Oi Gilberto, pense bem pra entrar na mesma linha. Esse povo aqui também não é da minha terrinha. Mas eu só não falo em gente que nascer na terra minha. É que a terra sua e minha, uma possui uma cor. A minha tem um prestígio e a sua tem mais valor. Na sua sobrou uma ede e minha falta cantador. Na sua tem cantador, o que falta é poesia. Esse povo aqui que veio ama nossa melodia. O pior é que o seu povo não gosta de cantoria. Por enquanto a cantoria que leva está muito além. Se alagoano não gosta, não vou depender de quem. Já que não tem quem me ajude, não espero por ninguém. Se lá não gosta também do chão que o seu povo está, porque você não pediu pra vir pra o lado de cá. Chorou no ventre da mãe e pediu pra não nascer lá. Mamãe tá com Jeová e ela nem me ignora. Que santo de casa nunca obra milagre onde mora. Por isso eu deixei meu berço e fui ganhar a vida fora. Graças a Deus nasci fora, noutra região sabia. Se eu tenho nascido no chão que não gosta de poesia, dava um tiro no ouvido e morria no mesmo dia. Se eu nascesse na Bahia, talvez que eu ganhasse um X. O nome de Rui Barbosa fosse a minha diretriz. E a fama de Castro Alves me deixasse mais feliz. Já eu não era feliz, nem na Bahia também. De Castro, nem Rui Barbosa, Cairu e de mais alguém. Que ninguém viu Rui Barbosa pagando verso a ninguém. Porém eu nasci também no chão que eu nunca louvo, aonde Colo de Melo inventou um Brasil novo. Enganou muitas pessoas, findou iludindo o povo. Mas eu vou parar de novo e vou mais avisar porque Erivaldo
Rivaldo vem agora mesmo sem ganhar cachê, que na festa tem assunto que só quem sabe é você. Hoje nesse dia 9 o mundo se transformou. O sol se pôs mais bonito, a lua alegre brilhou, tudo em homenagem à data que Deusinha completou. A Paraíba mostrou toda a grandeza que tinha. Nos horizontes doirados voavam andorinha, principalmente no dia que nasceu Dona Deusinha. Nesse dia de Deusinha até o Marte da Cruz desceu lá do paraíso pela uma escada de luz e comparou Dona Deusinha com a Santa Mãe de Jesus. Deu-se o Nordeste uma luz de um porte muito profundo. Os anjos se reuniram, declamaram num segundo: nasceu depois de Maria a melhor mulher do mundo. Jesus, o mestre profundo, o nosso santo Rabi, ele só tem uma mãe, eu isso já percebi, mas se ele tivesse duas, um era lá, outra aqui. Pela ordem do Rabi nasceu a mulher guerreira, na terra paraibana, sofrida e hospitaleira, já nasceu trazendo a sina de casar com Zé Pereira. Esposa de Zé Pereira e é feliz todo segundo. Será que Dona Deusinha, que tem um valor profundo, não é irmã da mulher que botou Jesus no mundo? Zé Pereira, no segundo, quando viu, se apaixonou, dizendo: esse foi o prêmio que a mão de Deus me doou, e a mulher bem mais sensata que a Paraíba criou. Pra ser pura se gerou, mulher contrita na fé, teve a sina de Maria pra ser mais esposa de Zé, só tá faltando ela ser Maria de Nazaré. Não casou com São José, casou-se com Zé Pereira, lá na cidade de Souza, a região brasileira. Não é santa igual Maria, mas faz da mesma maneira. Parabéns, José Pereira, pelo dia da rainha. Ela teve esse direito que José Pereira tinha. Você não é carpinteiro, mas sua esposa é Deusinha. Olho pra Dona Deusinha e lembro a terra que nasceu. Não digo que o sangue dela possui o tipo de meu, só não lhe chamo de mãe, que é mais nova do que eu. Dona Deusinha nasceu e eu prestei atenção. Nela é do mês dos santos, que tem fogueira no chão. Nasceu no mês de São Pedro, Santo Antônio e São João. Entregou seu coração a
uma grande amizade. Encontrou em Zé Pereira simpatia e qualidade, por isso diz que ele é a sua cara metade. Zé, a felicidade, sua vida é muito boa. Você é o seu patrão, ela é sua patroa. Homem que casa com Deus, se erra, Jesus perdoa. Dona Deusinha, pessoa que sabe manter a linha da origem que carrega e da pose grande que tine. Quem tem o nome de Deus tem tudo pra ser rainha. Ela hoje é a Deusinha e a rainha de José. Ele faz carinho a ela com trigo na Santa Fé. Casal que Deus abençoa, sabe a vida como é. Companheira de Zé, que sabe o rabo que diz. Da árvore do sentimento, dona Deusinha é raiz. E quem procede desse jeito tem tudo pra ser feliz. Deusinha está feliz e cheia de dignidade. Seu filho deu-lhe uma nora bonita na mocidade, que agora vai dar-lhe o neto pra maior felicidade. Sabe amar de verdade sua geração primeira. O filho que vem das veias dessa mulher brasileira é uma metade dela e a outra de Zé Pereira. Que sorte de Zé Pereira perto da sua rainha. E eu guardei esse momento para cantar pra Deusinha. E se eu cantasse ruim pra ela, nunca mais aqui eu ia. Linda mamãe que eu tinha, hoje como Cristo mora. Aos 69 anos despediu-se e foi embora. Como estou na orfandade, vou chamar mãe a senhora. Na hora que eu vou embora para a minha região, vou abraçar Zé Pereira, vou apertar sua mão, levar seu filho na alma e vocês dois no coração. Não trago na minha mão pra ela uma coisa bela, uma garrafa de vinho, presente, bolo nem vela, mas trago a minha viola pra cantar canção pra ela. Hoje eu não trouxe pra ela presentes do Oriente, nem um perfume francês para lhe dar de presente, mas eu lhe trouxe um poema que arranquei da minha mente. Não trouxe Bíblia de crente, nem trouxe dicionário, mas se eu pudesse escolhia do meio do orquidário a flor de muito perfume para o seu aniversário. No dia do aniversário, a senhora nesse espaço, quando terminar a festa, que eu saí marcando passos, Zé Pereira, dá-lhe um beijo e a gente dá-lhe um abraço. Mas tudo que posso faço e é um prazer que me resta. Se eu pudesse reunia os canários da floresta, fazia um coral de pássaros pra cantar na sua fé. Zé Pereira, nessa festa eu achei a noite bela. O Erivaldo da Silva, oh, que turma tão singela. Pra mim Zé é meu irmão e a minha cunhada é ela.
para sua festa bela, sei que não posso ofertar ouro de serra pelada, nem o petróleo do mar, mas lhe dou a cantoria. E hoje eu vim pra gravar, para a senhora assistir. Se eu morrer, guarda essa fita pra quando quiser me ouvir. Veio a cara do matuto e dizer aquele é Valdir. Porém, antes de partir, eu vou me escrever na lousa a vida desse casal e o amor que Zé de Souza dedicou-lhe uma canção ao coração da esposa. Pereira nasceu em Souza, que é uma cidade bela. Meu Deus, que felicidade, ele se encontrou com ela. Jesus lhe dá uma deusa e Zé viver ao lado dela. Sei que a sua festa bela, cantoria e atração, por não ser comemorada numa casa de sertão, convidou todos os amigos para o restaurante Rubão. Olha, eu tenho uma união que é minha e Elza Maria, mas às vezes a gente briga, pelas vezes desconfia, mas é casou com a deusa e vive no céu todo dia. O príncipe Carlos hoje em dia teve uma paixão humana. Sei que ele não foi feliz ao lado de Diana, como Zé Pereira é com a deusa paraibana. É feliz toda semana, José nunca virou véu. Ela parece uma santa toda coberta de véu. Homem que casa com Deus, a casa dele é o céu. Recebeu capela e véu no altar da capelina. Eu acho que de Olinda casou-se com Zé Rainha, mas não foi feliz no tanto de Zé com Dona Deusinha. Parabéns, Dona Deusinha, escuta essa propaganda. Eu estou feliz cantando com você da minha banda. E o que eu não lhe der cantando, peço a Jesus, ele manda. Sei que fiz a propaganda da festa e da diversão. Se quiser chorar, que chore, que a senhora tem razão. Que as lágrimas dos olhos justos lubrificam o coração. Se eu fosse o Deus de Abraão, filho da Virgem Rainha, vocês sabem o que eu fazia no fim da cantiga minha. E eu trazia o céu pra terra e dava a chave a Deusinha. Te damos nossos parabéns. Os anjos te dão mil louvores em prol desses anos que tens. No teu dia o sol brilha mais, o céu contém mais beleza, só aplausos reais que recebes da Santa Mãe Natureza. As estrelas do céu te iluminam por ordens da força divina. As flores te exalam perfumes na verdejante campina. As nuvens se desencantam, as ninfas se desencantam e cantam também de louvor.
as nossas lembranças, a data em que estás completando. Jesus te dá saúde e sorte pra nunca viveres ao léu. A Virgem te cobre de graças, a lua te beija do céu. As nuvens choram de alegria, cai chuva divina na terra, e o vento acompanha as vozes das aves que cantam na serra. São provas que hoje tu fazes um aniversário feliz. Fotógrafo faz reportagem e um padre reza na matriz. São provas que hoje tu fazes um aniversário feliz. Um aniversário feliz. Muitos conselhos de mamãe eu recebi, papai ali ajudou-me até demais. Era amarela aquela casa, ainda me lembro, quando chegava dezembro, papai renovava ela. Depois mandava convidar o nosso povo pra passar o ano novo na nossa casa amarela. O meu torrão, na intenção de conhecer o meu país. Papai choroso deu-me a sua permissão, dizendo: filho, Deus te faça bem feliz. Tomei a bênção aos meus pais, os abracei, com os meus irmãos chorei, debruçado na janela. Parti pra uma terra muito diferente, nunca mais vi nenhuma gente daquela casa amarela. Às vezes penso em deixar esse lugar para morar na mesma casa que morei. Esta saudade me convida pra voltar pra mesma terra que nasci e me criei. Na mesma casa e morar não posso mais, que meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho pra construir meu ranchinho vizinho à casa amarela. Thank you.
mesma casa e morar não posso mais, que meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho pra construir meu ranchinho vizinho à casa amarela. Só agora com esse poema provarei que nasci pra te amar. Minha vida é cheia de angústias e dos mais implicados é sábios. Quando leio os poetas que sonham, me transformo quando entro em sábios, porque sinto em todas as frases um bulício de amor dos teus lábios. Uma estrela a brilhar me aparece e uma voz a gritar me dizendo: se declare que ela merece. Outro raio de luz não alcança. Se retrato de gente falasse e o teu conversasse comigo, eu a ele diria umas coisas que a ninguém conversando digo, porque para saber meus segredos neste mundo não há um amigo. Se quer ou não quer, esse pobre infeliz que reclama, e é melhor do que eu estar sendo enganado por quem não me ama. E é melhor do que eu estar sendo iludido por quem não me ama. Sei que a canção foi baixa.
bastante, mas pra expressar-se o dote, Erivaldo deu um mote pra aniversariante. É de bem que a gente cante, mantendo a cabeça erguida, pra figura conhecida que é nossa amiga e vizinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Abençoada por deuses, é seguindo os passos seus, por isso ela se abrilhanta. Sempre dá valor quem canta, assiste de fronte erguida, pura como a concebida, forte como uma rainha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Esposa naquele eterno reinado, onde o homem apaixonado viajou de lá de Souza, de Zé Pereira, esposa e de muita gente conhecida, do filho a mamãe querida, do pai, esposa e rainha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. O diagnóstico dela e eu cantando dou agora, nasceu para ser senhora e pra ser uma esposa bela. De Grinalda e de Capela se casou jovem querida, é esposa da guarida e da mãe de Cristo é vizinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Cidade, um exemplo de mulher, criatura de mistério, de honra e dignidade. No jardim da amizade, na manhã rica e florida, escolheu a margarida mais linda que o jardim tinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Só pensa em coisa boa, dizer ela é a patroa e vive cheia de virtude. Desde a sua juventude, que dizer ela é querida e foi por Deus escolhida pra dizer ser a rainha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Festa sadia, não tem crítica, não tem crônica, não tem orquestra sinfônica, mas tem nossa cantoria. A voz e a melodia, uma viola despida, tem palma, braço e bebida, falta pastel e coxinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Uma esposa como ela, e era ainda era donzela, Deus mandou ele escolher. Pra ele pôde nascer essa santa preferida, por Jesus foi escolhida, prova que Deus adivinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Quem escreve em sua lousa, sua verdadeira esposa, que ele ama de verdade. Com 46 de idade, não é idade crescida, tem beleza parecida da juventude que tinha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida.
pessoa bela escolhida por Jesus e pelas estradas da luz e Deus abençoando ela. Pereira confia nela e ela também não duvida, nem traiu, nem foi traída, nenhum dos dois sai da linha. Parabéns, dona Neuzinha, por mais um ano de vida. Ei, a esposa de Zé é filha paraibana, não é a filha de Ana, nem de Joaquim de Fé, que casou com São José, que é a santa concebida, porém ela é parecida com a santa mãe rainha. Parabéns, dona Deusinha, por mais um ano de vida. Testando conhecimento, veio o desenvolvimento de um vato que canta e cria. Das teses de Nelson Gria, você não entende a lei, nem entra como eu entrei nos códigos do orçamento. Você não sabe 1% dos 100% que eu sei. Lendo a história geral, o expresso nas emoções, os Lusíadas de Camões possuem um nível normal. Camões é de Portugal, de acordo que estudei, e do Maranhão Zé Sarney, que mandou no parlamento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Com um desejo expressivo, esse é meu objetivo, e de saber eu decidi. Quantos filmes Bruce Lee fez com o título de rei? Foi coisas que eu estudei e não estão no seu pensamento. Você não sabe 1% dos 100% que eu sei. Se conhecer, diga tudo, diga miúdo a miúdo, que eu não aceito piada. Não vou lhe responder nada, porque não lhe perguntei, já que eu não lhe testei, e também teste eu não aguento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Fronteira para a Ásia ou para a Europa, fale da primeira Copa e quem ganhou a primeira, quem venceu a derradeira, tudo isso eu estudei. Eu ainda não lhe informei, mas tá chegando o momento. Você não sabe 1% dos 100% que eu sei. Tenho toda condição no meu estudo moderno de falar que o Pai Eterno criou e pôs sua mão. Do barro ele fez Adão e aplicou a sua lei. Jesus Cristo, nosso rei, vem do Novo Testamento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Outro lugar eu vou, que pra chegou minha vez, onde nasceu Fernandes, diga quem era morro, e qual time ele jogou, qual seu código e sua lei, porque foi que eu estudei e você não teve argumento. Isso é somente 1% dos 100% que eu sei. Sei dizer que a maestria, sem ter ideia maluca, ficou na mão de Sivuca, e tocar sanfona não sabia. Rui Barbosa da Bahia, pra mim foi ouro de lei. Castro Alves pesquisei e foi mestre de conhecimento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Qual é o
país mais perto. Diga o nome de um deserto de Atacama e confiança. O Japão faz aliança com a Ásia, eu estudei, peguei no crânio e botei e não tirei do pensamento. Você não sabe 1% dos 100% que eu sei. Geografia fina, falo para os estudantes, mais de 1 bilhão de habitantes hoje em dia tem a China. E no país da Argentina, mandou uma mulher de lei, que quando lhe visitei e vi seu desenvolvimento, isso é somente 1% dos 100% que sei. Desde a bomba de Hiroshima que eu vi o preparo dela, que o mundo guardou sequela e a porva caiu por cima. O Japão perdeu o clima porque destruiu a lei. Vassalo não vence rei, guarda não vence sargento. Isso é somente 1% dos 100% que eu sei. Poeta, tenho toda condição. Eu lhe digo que João foi de Jesus um profeta. João do Pulo foi atleta que garantiu sua grei. Que João, que Clodovil foi um gay. E Lampião foi violento. E só somente 1% dos 100% que sei. Torre de porcelana, eu sei que nunca foi ruim. Na cidade de Nanquim levantou-se uma semana. Ontem em Copacabana, seu nível todo eu testei. E hoje eu aproveitei para medir seu talento. Isso é somente 1% dos 100% que eu sei. Está escrito, lhe afirmo com muita fé, que a Virgem de Nazaré passou por momento aflito. A viagem do Egito viajou com sua crei. Transporte eu não encontrei, só encontrei seu jumento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Vila fala da Europa, Bastião fala da China, Cardoso da Cochichina, França reúne uma tropa. Erivaldo sabe Copa, que isso eu muito admirei, mas aqui eu encontrei um cantador sem talento. Isso é somente 1% dos 100% que eu sei. Que o mote a mim não me expressa, mas o que me interessa é atender sem desvio. Mas você quer desafio? Desafio eu não pensei, nessa onda eu não entrei. E seu estilo eu nem aguento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Que minhas cantorias eu faço o que o povo manda. Chegou uma propaganda pra testar as alegrias. Eu não estou com ironias, mas a cantar eu cantei. Não foi eu que procurei, o povo exige um momento. Isso é somente 1% dos 100% que eu sei. País da Copa sustenta a bola no pé. As pirâmides de José, Gizé, que um dia viajei, quando no Egito andei e vi da torre o movimento. Isso é somente 1% dos 100% que sei. Chico da Dega, amigo que eu encontrei, disse eu vindo a Cari, lá em Cubatão fiquei. Eu era pra ter voltado e até aqui não voltei.
Eu nasci e me criei dentro de um simples sertão. Deixei a terra sadia e troquei na poluição, mas ainda existe força dentro do meu coração. Chico é lá daquele chão que a gente lhe dá valor, terra que Luiz Antônio foi um grande cantador, mas atendeu a um convite de Jesus nosso Senhor. Aonde existe um frescor no vento maracati, é muito feliz quem passa nas terras de Acari. Aventureiro é quem vem arriscar a sorte aqui. Domingo eu cantei ali, dentro da sua ribeira, onde nasceu Zacarias e se criou Chico Pereira. Na quadra de Antônio Pinto eu cantei a noite inteira. Conheço aquela ribeira, vi toda a sua estrutura. Na quadra de Antônio Pinto, que é cenário de cultura, não ajudei com dinheiro e ajudei na cobertura. Chico, aquela terra é pura, na terra paraibana. Só tá fazendo 8 dias, fui lá na outra semana. 20 quilômetros pra Malta e 5 pra Vista Serrana. Na terra pernambucana eu cantei a vez primeira, ao lado de Valdir Teles, na cidade de Teixeira. Pisão de cima do rastros das botas de Zé Limeira. Lá na região inteira eu já cantei por ali. Socorro foi deputada, se elegeu, eu percebi, e foi a líder política do povo do Acari. Do sertão ao Cariri, eu sei dizer todos os fatos. Aonde a Raide Espinhara deu espaço para os nonatos, e o Nacional ganhou muita fama lá em Patos. Eu conheço até os matos, por isso eu canto por cá. Sei que ali Chico nasceu e no Acari não está, e talvez ainda tenha rastros que Chico deixou por lá. Paraíba é um lugar que repentista tem dom. São Mamedes é pequena e é um chão de fenelon. Pra conversar nem não presta, mas para cantar é bom. A terra de Fenelon, São Mamede é lugar rico, mas é a Vista Serrana que agora eu me dedico, que eu tirei esse baião falando em terra de Chico. Paraíba, estado rico, que falo com segurança. Pombal, terra de Leandro, que eu guardo na lembrança, e ainda falo o talento de Berlamino de França. Gilberto, a vizinhança de Chico, ela se dispôs. Vamos cantar a Cari, Chico pediu pra nós dois. O resto da Paraíba a gente canta depois. Se ele pediu pra nós dois, vamos falar por inteiro. Você fala em Acari, que conhece o seu celeiro, que eu não pego num assunto pra ficar só no acero. Eu conheço o vale inteiro, ali da sua ribeira. Fica lá depois de Malta, mas é pra cá de Poeira. E eu sei que a roupa de Chico ainda guarda a poeira. Onde a Serra do Teixeira recebe o nosso poema, se emenda com a outra pra fazer um diadema, pra completar o cenário da face da Borborema. Não falo na Borborema, nem falo no Cariri, eu falo em Vista Serrana e no seu sítio de Acari. Que eu quero é contar os rastros que Chico fez por ali. Você fala em Acari, que eu vou lhe acompanhar. Pode cantar seu assunto e não venha me reclamar, que o povo contra mim você nunca vai botar. Eu não
não vou lhe reclamar. Colega, não ache ruim, eu não tô lhe reclamando, eu só tô cantando assim, porque não vendo pipoca pra quem procura pudim. Você canta até o fim e a vida da sua gente, que eu vou fazendo igual um cachorro experiente, comendo pelas beiradas um prato de angu quente. Ali é o sertão quente, é quase o terreno meu, na terra de Zacarias, aonde Chico nasceu. Quem cava pelo muturo encontra o imbigo seu. Você canta o lugar seu e se acha um samurai, mas se eu falar na origem da região do meu pai, você não sabe onde fica, você não entra e nem sai. Pode falar do seu pai, de Isaac, de Jacó, de Jeová e Jesus, e de Abraão e de Ló. Se você for pro inferno, eu vou no seu mocotó. Aparecer só, você faz um alvoroço, querendo comer filé pra me dar carne com osso. Mas hoje você achou canga forte em seu pescoço. Eu não senti no pescoço e nem digo por desaforo, a cangalha de Gilberto não feriu meu cabelouro, e a canga que ele botou nem arranhou meu couro. Não faça cara de choro, porque não se desmantela. Você só canta vantagem com a sua parentela, mas tem um alagoano que tampa sua panela. É bela, cante entusiasmado. Você ontem disse o povo que eu cantei decorado, e hoje eu vim lhe mostrar que o bom estava guardado. Você está apertado igual um pinto no ovo, nem adianta apelar pra lhe jogar contra o povo. Se eu me zangar num minuto, lhe meto a peia de novo. Gilberto, respeite o povo, que aqui eu não estranho. Quando eu quiser apelar, eu procuro outro rebanho. É pra outro cantador, não é pra do seu tamanho. Pra achar do seu tamanho, nem procurar não convém, que ainda quem não nasceu, esse seu tipo não tem. Você ainda é idiota que pensa que canta bem. Eu já sei que canto bem e vivo de cantoria. Sei que você tem valor e é feliz hoje em dia, mas se fosse mais talento, o mundo lhe conhecia. O mundo me conhecia, meu nome tinha de cor. É porque você me esconde, porque vê que eu sou maior, e aonde eu não tô andando, você quer ser o melhor. Não vim pra ser menor, colega, não me confunda. Erivaldo me pediu, lhe ajude até segunda, mas você não quer carinho, lá vai chibata na bunda. Essa palavra de bunda, isso é uma aberração. Eu pensei que você tinha talento e convicção. Cantador fraco é assim, canta com apelação. Tenha calma, meu irmão, não se afaste do banquete. Vá me tratar com carinho, ajeite esse gabinete, que ainda tem 30 dias pra você levar cacete. Se puder, morde o cacete, mas não banque tão canalha, que nos versos de Gilberto você não encontra falha. Pode preparar o lombo, que eu preparei a cangalha. Eu nem sei se você falha quando apertar mais a hora. Se você me aguentar, pode empurrar a espora. Ou se não, peço pinico, se despeça e caia fora. Sei que você toda hora causa o maior desacato. Com Sebastião tem sido o maior espalhafato, mas comigo você acha uma pedra em seu sapato. Mas deixa
longe de ser gaiato, que você não tem quintura. Diz que vai colocar pedra, mas ela não tem cultura. Sua pedra não me corta e sua faca não me fura. Valde a sua cultura, pra quem é conhecedor. Você aprendeu na aula que não tinha professor. Ainda está muito longe de ser grande cantador. Erivaldo, seu cantor, já está perdendo o dom. A goela perdendo a voz e a garganta sem som. Mas se cacete der jeito, ele hoje fica bom. Eu respeito o Fenelon, quem é cantador direito. O Sebastião da Silva merece todo o respeito. Mas um doido do teu tipo não respeita esse teu jeito. Homem, me trate direito, que eu juro que não me acanho. Se desmanchar três Gilberto, todos do mesmo rebanho, talvez ainda não dê um vato do meu tamanho. Valde Teles, teu tamanho só presta para loucura. Eu medi teu conhecimento e tua literatura. Tu não és recantatu, mas tens a caricatura. Eu tenho muita cultura e nasci pra cantar bem. Ontem você me chamou de cantador zé ninguém. E quem não quer levar piada, não diz piada a ninguém. Nem vergonha você tem, quanto mais categoria. A sua cabeça louca só diz loucura e não cria. Você é doido que pensa que carreira é cantoria. Você disse outra heresia, doeu no meu coração. Dizer que eu não tenho vergonha é falta de educação. Pois vergonha você tem, só é ruim na profissão. Se quiser a salvação, peça desculpa a essa gente. Que se já se quer se aquietar, descanse na minha frente. Se quer escapar, se cale, se quer apanhar, me frente. Invente que tá doente, regresse pra sua aldeia. Sair correndo da sala não é coisa muito feia. Feia é não ter talento e se acabar levando peia. Assunto de leva peia, fica pra meu companheiro. Leva uma pisa em Tabira, a cacetada em Monteiro. E já tem apanhado mais do que couro de pandeiro. Eu lhe enfrento em Limoeiro, em favela, vila e mato. Na terra de Josué, no chão de Inocêncio Gato. Mas se eu perder pra você, jogo a viola no mar. Você perde pra Nonato, perde pra Valdeci Bento. Eu já conheço demais, cantador do seu talento. É doido, mas quer ser grande sem nenhum conhecimento. Olívio do Livramento, com ele eu tive um sentido. Posso perder pra Raimundo e Bastião, que é conhecido. Até pra Cota Serena, mas pra você eu duvido. Você hoje sai vencido no baião e no talento. Porque hoje você tem ministro em seu parlamento. Canga para o seu boi manso e cangalha para o seu jumento. Colega, esse movimento, eu não mudei o caminho. Eu tava falando em Chico e no seu povo vizinho. E você fugiu do assunto e me deixou cantar sozinho. Você partiu no caminho, mas é que a peia engrossa. Querendo levar a carga, nem que possa ou que não possa. Mas hoje você achou formiga na sua roça. Volte pra sua palhoça, fique no seu ambiente. Você não dá pra viola, porque faz vergonha a gente. Lugar de doido é asilo e de vira-lata é corrente. Tem gente, como você disse já. Se cachorro é na corrente, será que ele se livrará? Se isso serve pra ti, por que tu não vais pra lá? Erivaldo, escute já, que eu lhe disse antigamente que Gilberto era bonzinho, até fazia repente. Mas pra cantar com mais fraco, longe do nível da gente. Não digo
que sou valente, mas falo que sou austero. Ao lado de Fenelon, eu sou cantador sincero, mas na cara de Valdir, pra toda vez que quero. Você pra mim é um zero, à esquerda de um programa. Não tem nível como os outros, pra trato ninguém lhe chama. Na profissão ninguém quer e no Brasil ninguém lhe ama. Valdir, você ganhou fama no mundo da heresia, dentro da aberração, cheio de pornografia, pelo um povo sem cultura que não sabe cantoria. Dizer de novo eu queria, pra você não se zangar, se vê que não me aguenta nesse rojão enfrentar. Se desculpe, caia fora que eu boto outro em seu lugar. Se não puder me aguentar, não queira ficar à toa. Pra tirar outras cantigas, chame outras pessoas. Só não vá zombar comigo, senão o seu coro voa. Coitada de uma patroa que com você se casou, pensando que era um poeta, mas a pobre se enganou. Veio enfrentar o mais forte, aí o óleo vazou. Sei que você se acabou, que a sua mente está rasa. Seu galo perdeu a crista, seu pombo caiu a asa. E eu sou do tipo que não o tenho desaforo em casa. Cantoria como brasa, eu tô fazendo assim, e amanhã quem vê a fita do final desse festim vai dizer: o bigodudo é gordo, mas canta ruim. Vendo do começo ao fim, vê o que a máquina gravou, vai dizer que Valdir Telles bastante se adiantou e findou comendo o pão que a besta fera amassou. Ele se enganou, não disse uma coisa linda. Veio falar de besta fera e a bicha não tá de vinda. A besta aqui é você, mas fera eu não vi ainda. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Turma de primeira que ouve verso e adora. Mas agora eu vou embora e termino essa cantoria. Coqueiro da Bahia, quero ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Amigo Zé Pereira, que a cantoria adora, também a sua senhora, que hoje é aniversaria. Coqueiro da Bahia, quer ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Turma de Paraíba, que é cidadão de bem. A Zé Pereira também, mais um irmão que ele adora. Entrou no salão agora, mas gosta de cantoria. Coqueiro da Bahia, quer ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais... Meu colega Fenelon, hoje à noite não cantou, mas Valdir Telles mandou e implorou mais de uma hora. Mas ele disse que agora não entrava em cantoria. Coqueiro da Bahia, quer ver meu bem agora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Quer ir mais eu, vamos, quer ir mais eu, vambora. Muito bom de garganta e é muito bom de sonora, mas não quis servir de escora pra uma cerca que pendia. Coqueiro da Bahia, quer ver meu
meu bem agora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora. Quer ir, mas eu vamos, quer ir, mas eu vambora.